Aqui dá uns bonzinhos. Iniciando o dia de hoje, pessoal. Hoje tá eu e o Pedro por enquanto. Já o primeiro, hein? Ó o meu também, ó. Toma, meu tá pego. Vou deixar você tirar o seu aí. Moleza não, Pedro. Moleza não. Deixa o meu, tá pego lá. Garoto. Moleza não. Ó, maiorzinho que aquele de ontem. É na linha. Isso aí, eu fui pegar um refri, ó, já veio. O negócio dele é beber refri. E gatinha. Vamos tá tirando a nhaca de pegar tucunaré mesmo. Primeiro foi ontem, hoje já bagaçando. O negócio é coquinho ou torresminho, hein? Não tá moleza não. Tô. Coquinho, torresmin, é só tucunaré que voa. Aê, você é maiorzinho, hein? Ó, oh, oh, tá melhorando. Aí minha boia afundou também. É, hoje eu só tô de cameraman pro Pedro. Só filmar aí, ó. Guardar de recordação lá. Aqui da cidade de Itaguajé. Garoto, esse tucunarézinho daqui, maiorzinho, hein? Deixa de se bater, sempre puxa de uma vez pra dentro do barco. Assim, ó. Pessoal, aí, pessoal do canal Rei da Isca Itaguajé, o Juninho Guia de Pesca. Pegou o tucunaré, vem com nós que pega. Rapaz, não deu tempo nem de eu ligar a câmera. Mal chegamos, mas já paramos no lugar. Já. Ah, ele aí, cuidado. Mais um aí, ó. Aí. Opa, tá, esse moleque virou um matador do tucunaré. Que nada. Isso aí, curioso. Seu Pedro Antônio, filho do Dr. César. É Gílio, né? Brasil, liguei a câmera, já era, não tem negócio de falar aqui com ela. Ele pega piranha também, tá, pessoal? Ele tá fazendo gracinha. E aí, garoto, mais um, hein? Mais um, hein? Marzinho, hein? Da bichinha na boia. Isso aí não é moleza não. Fica bem ali, pode ir. Você quebrou? Quebrou? Pode gritar, você vai gritar. Perdinho. Aí, garoto. Não é moleza não. Vamos ver a cara do bicho. E aí ele vai querer fazer graça. Ah, achei que era maior, velho. Ou era dois, escapou um. Não, que perigo não. Fazer o bicho aí. Não é, isso aí, ó. Então não, essa é a instrução do profissional. Nossa, bicho aí. E...